Salve! Beleza, galera? E aí, Juninho? Vamos que vamos, rapaziada. Vamos fuscar um aqui agora, vamos ver o que acontece, hein? Certo, é o seguinte, galera. Nós estamos aqui, Poá, certo? E aí a gente vai pegar esse paredão aqui, ó. Vocês estão vendo aí, certo? Da linha de trem, beleza? Vamos dar aquela foscada legal. Tinta aqui, cadê o borrifa? Aí, borrifa. Beleza? Então fique ligado com nós aí, tamo junto. Vamos ver o que vai dar. Tamo junto, vamos lá.